a averbação, tipo, E
agora, escuro na tarde, nosso irmão, meu pé, ela não fica. Deu antes, dois dias, fosse, sei lá, ao redor, e agora, estou escuro, mamando o nosso irmão. Não fica nada. É cidade, até não fica mal, só joga na rua. É cidade, não é tudo bem, já está bem. Ela não tem que se meter nos assuntos da minha
Thank you.